Fala galera, beleza? Sejam todos muito bem-vindos ao canal do Biga. E galera, como vocês podem ver, os pezinhos dos meus monitores são muito grandes e ocupam muito espaço. E é por isso que eu comprei esse suporte duplo, que é um suporte custo-benefício e mesmo não sendo a gás, é um suporte muito bom. E galera, mesmo o suporte sendo custo-benefício, na caixa já vem todos os acessórios, incluindo as chaves para você fazer a montagem. E agora sim, bora pra montagem. E galera, a montagem é muito simples e fácil, mas se tiver uma pessoa te ajudando, vai ser melhor ainda. Montagem finalizada, o setup ficou muito mais bonito. O que vocês acharam? Já deixa seu like e se inscreve no canal.